sobre vermes e calosidades. Garganta inflamada e calor. Agora esse piano desafinado, as joias na latrina e a dor. Todos os pratos perdidos. Talheres todos enferrujados. Apenas essa xícara rachada numa noite assim desoladora. Sempre sem sangue e sem café nesse mercado de carnes, porque não faz sentido algum. Isso nada mais pode fazer. É preciso muita, muita persistência nesse solo inseguro de navio.